Filho, você tá estudando, né? Espero que não esteja jogando. Estudando? Sim, não tínhamos combinado que você ia estudar 6 horas por dia em casa por causa das suas notas que estavam ruins? Tínhamos. Você tá entendendo o que eu tô falando? Acho que você tá me fazendo de idiota. Sim. O quê? Quer dizer, sim pra primeira pergunta. Ah, então se você tá estudando, me mostra a tela do seu celular. Peraí que... Ai. Você vai ver. Eu posso explicar. Então explique. Tá. Quais matérias você pediu pra eu estudar? 2 horas de física, 2 horas de geografia e 2 horas de matemática. Pois é, eu joguei 2 horas de Minecraft, 2 horas de Free Fire e agora eu vou jogar 2 horas de Roblox. A situação não tá ficando boa pra você! Eu posso provar que enquanto eu jogava Free Fire, Roblox e Minecraft, eu estudava geografia, matemática e física. Então começa a explicar, isso eu quero ver! Continua.